pode bater palma. Obrigada. Que especial? Pra, é um chapéu para música ou é a música para o chapéu? Agora nós vamos tocar o estilo country, né? Ah. Às vezes as pessoas pensam, ah, mas só toca música clássica com estilo popular, mas nós tocamos tudo. Tudo. Né? O que nós gostamos é essa variedade de músicas. Inclusive, né? Vocês vão fazer um show agora no Olímpia, né? Que dia vai ser? Vamos no Palace. No Palace. Que é, o que aconteceu foi aquela vez. Nós viemos no teu programa e lotou as duas noites. Ah, que vocês tinham ficou duas apresentações. Muita gente do lado de fora. E muita gente ainda falava que viu no Ana Maria Braga, por isso que estava vindo no show. É porque vocês são bons, não é porque então, viu no Ana Maria. Fica... E fica... É, mas tem que sempre ter alguém que possa atingir as pessoas, comunicar, né? Mas então aí ficou isso aí para as pessoas que quiserem assistir. Agora a Família Lima. Nós vamos estar no Palace dia 1, 2, 3 e 4 de outubro. Ah, são 4 dias agora. 4 dias. Pode fazer reserva antecipada e tudo. Ah, pode fazer reserva antecipada. E no show vocês tocam todos os tipos de música. É, o show é muito lindo. Aí tem uma variedade, tem os efeitos de luzes, é, tem explosões indoor, mas não precisa ficar com medo, é só para dar um efeito maior, né? E tem essa variedade que a gente, o show montado mesmo. A gente e Gaúcho uma... também fala que nem nós lá do interior, você viu que é do show indoor e tudo. Pensa que é só nós aqui de São Paulo, esse Gaúcho fala também do door, da porta, e vamos nós. Como é que chama a música que vamos cantar agora? Agora nós vamos tocar a Jambalaya, que é uma música bem tradicional de country music. Vamos lá, Família Lima. By Joe, we got to go me a mile. We got to go for Brooke on the bio. My phone, the sweetest one me a mile. Son of a gun, we'll have fun on the bio. T-Ball Joe, fun in all the places fuzzy. If I'm come to see one body busy. Dressing style, what you need, oh. Son of a gun, we'll have it fun on the bike. Hip jump, fly hand, got the fish fight and feel that get bold. Oh, tonight I'm going to see my tear me. Make it carpet from tie and the gay. Son of a gun, we'll have it fun on the bike. Let me hear the speed on. Bordeaux, hunting all the places fuzzy. Keep on coming, see one body dizzy. Cold and strong, go hot wild, what you need, oh. Son of a gun, we'll have it fun on the bike. Hit jump, lie, got the fish fine and feel it get old. For tonight I'm going to see my chair to me. Take a guitar, pay from car and the gale. Son of a gun, we'll have it fun on the fire. Son of a gun, we'll have it fun on the fire. Son of a gun, we'll have it fun on the fire. Veste esse carinho, esse amor que estão mandando. Pediram também para... Como é que faz para conhecer a Família Lima ao vivo? Né? E queria autógrafo. Bom, como a gente já disse, 1, 2, 3 e 4 de outubro no Palace. Né? E no Rio de Janeiro, dia 10 e dia 11 no Teatro João Caetano. Tá bom. Então mais uma música então agora. Mais um. Vamos fazer o Titanic. Música. Titanic? Nossa, essa onda, paixão total. Vamos lá. I feel you, that is how I
between us. You have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Vocês fazem pro sinal, tá maravilhoso. Inclusive, eu quero contar para quem está chegando agora com a gente. Família Lima fica até o final do programa de hoje, dando um show de interpretação ao vivo aqui no nosso programa. A gente quer agradecer a vocês, ao Puladian, a oportunidade que a gente está tendo de mais uma vez recebê-los aqui. Isso, eu gostaria de aproveitar para dizer que tem muita gente aqui em São Paulo, a gente viu nos fax, que gostaria de conhecer a família Lima e ter um contato mais íntimo e tal. E a gente vai estar fazendo uma sessão de autógrafos. Ah, que bom. É, quarta-feira, dia 30, né? Às 7 da noite, no, na Saraiva Mega Store, no, ah, que bom, no Shopping Eldorado. Aí pode passar por lá, então. Isso. Agora, tem uma mesa que eu vou mostrar, que diz que vão cozinhar para mim aqui ainda, né? Tem uma mesa que a gente já montou ali, ó. Além de cantar, diz que tem uma ali que cozinha, que é uma coisa, vai fazer um frango. Mostra a mesa para mim, Bolinha. Olha que linda que tá. Que bom gosto, que coisa gostosíssima de se ver de pertinho, ó. Como eles mesmo, azul, cor da paz. Olha lá, que linda que tá a mesa que a gente vai ver já já. Agora eu vou conversar aqui com a Jô, que estava encantada.
Qualquer mulher cai na sua conversa depois desse frango. Na verdade, é porque a gente comemora as grandes conquistas com esse frango. Ah, e melhorou. Qual é a música agora? É, pediram para nós tocar uma música dos Beatles, então nós vamos tocar Let It Be. Gente, eles sabem tudo. Vamos lá. Let It Be, Família Lima. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And then my time of darkness, there is still a chance to save me. There will be a dancing, let it be. Just let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. I said, like, let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Times of darkness, there is still a chance to shine on me. There will be an answer, let it be. And though there may be parting, there is still a chance that they'll see. Shine till tomorrow, let it be. Saying I said, but let it be, let it be, let it be, let it be. Pedido aí que já chegou, pedindo tico-tico no fubá. Daqui a pouco eles já foram pro country, pros Beatles, já tocaram música erudita. Vai no tico-tico no fubá também, claro, não vai? Sai. Daqui a pouco. Essa tá no nosso disco. Tá bom. É uma música muito bonita e a integração do Mercosul, dos países Brasil com Argentina, Paraguai e Uruguai. Então, o nosso Mercosul, nós fizemos uma homenagem com Zequinha de Abreu, música nossa. Tico Tico no fubá. Ah, é? Tá no disco? Tá no disco. Ah, quero escutar já já, então. Tá bom? Também as pessoas falaram, agora me lembrei, nos fax que estão chegando, que é a dificuldade de achar o disco. É. Então, nas cidades. Olha, tem cidades que ainda não chegou, vai chegar. Mas para apurar um pouco mais, a nossa gravadora é RGE. Tá bom. Então, pede o disco, Família Lima. Em casa? Só na mão, mãe, que é um agradecimento a Deus já por essa refeição. Que tem que fazer antes e depois. O nome, ela está a última música do nosso disco e é Exultantes Te Adoramos. Exultantes? Ah, é linda essa música. Linda, linda. Vamos lá. A primeira parte é bem oração, bem meditativa, reflexiva. E a segunda parte é bem dançante. Exultantes Te Seu
filha, além de saber fazer tudo isso na cozinha, pai e mãe vai ter um problema danado. Vão ser todos pedidos em casamento. A senhora vai ter um problema, hein? Presta atenção. Seríssimo, eu diria. Porque os meninos, um já foi pedido em casamento, o outro já... Não é? Perigosíssimo. Pessoal, no som musical bonito e divinal, eu diria, da família Lima, além de toda a sensação que a gente tem quando está perto desse pessoal aqui, que é uma coisa bonita de se ver mesmo, harmonia, amor, né? Vontade de ser feliz e fazer você feliz através de um trabalho sério, que é o que eles fazem. E aí tem um monte de gente confirmando, onde é que põe direito esse microfone, senão eu não vou te escutar. Aí mesmo. Esqueceu. Onde é que vocês vão estar? Que dia? Tá, nós vamos estar no Palace, dia 1, 2, 3 e 4 de outubro. Tá. No Teatro João Caetano, no Rio. Nós vamos estar dia 10 e 11, né? E agora, até mandaram dia, fax ali para... Falando que era dia 29. É, dia 29, é dia 30. Dia 30. Dia 30 agora de setembro, quarta-feira, na Saraiva Megastore, no Shopping Eldorado. Então, às 7 horas da noite. Isso aí. Sim, senhor. Agora a gente queria mais uma música. Vocês escolhessem do CD ou do show de vocês, enfim, pra gente... E o que, que seria? É a música que o Lucas fez com o primo Dan Wallen, é o Primeiro Amor. Primeiro Amor. Vamos lá. Hoje eu descobri uma coisa que há no mundo e tocou meu coração bem lá no fundo. Acho que é paixão, talvez seja mais profundo. Eu só sei que ela é meu próprio mundo. Meu grande amor, então me diga o que nela te tocou. É um olhar de princesa ao luar. Dessa vez eu saberei o que é amar. Hoje eu descobri uma coisa que há no mundo e tocou meu coração bem lá no fundo. Acho que é paixão, talvez seja mais profundo. Eu só sei que ela é meu próprio mundo. Sabe o quê? Meu grande amor, então me diga o que nela te tocou. É o olhar de princesa ao luar. Dessa vez eu saberei o que é amar. Sabe o quê? Então me diga o que nela te tocou. Sabe o que? Não consigo te deixar. Despertaste o meu amor, quero te amar. Paixão, talvez seja mais profundo. Eu só sei que tu és meu próprio amor. Sabe o que? Não consigo te deixar. Despertaste o meu amor. Despertar. Bora? Vai ser uma composição minha e do meu primo. Que foi, eu escrevi essa música para a primeira guria que eu gostei. O nome da música é Primeiro Amor.
sincero que como nós aqui ficamos por aqui a música clássica, que eu acho que é uma das marcas então, fundamentais. Vamos fazer de vocês. A Primavera de Vivaldi, das quatro estações de Vivaldi. Das quatro estações a de Primavera. Vivaldi. Um pedacinho das quatro Olha. Estações de Vivaldi para você ficar vivalda como ele. Vamos e lá. Essa música fica para te homenagear. Para me homenagear e todas as meninas lá de casa. Por esses tantos programas. E que legal que o teu trabalho continue dando certo, muito que não obrigada. Tem jeito. Muito obrigada. E nós agradecemos pelo disco de ouro, que tu tem muita participação nele. E hoje à noite, em Porto Alegre, nós estamos fazendo show hoje, amanhã, sexta e sábado, né? E dia 20 e 21, no Teatro João Caetano, no Rio de Janeiro. Família Lima, Vivaldi pra você. Acorda! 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 Acorda.